Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 22 de agosto de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura destaca soluções para impulsionar a estrutura produtiva leiteira no Camaro 2023. Coleta seletiva do DEMAI é ampliada para os bairros Shopping Park e Laranjeiras. E ainda, aulas de ginástica funcional do Parque do Sabiá passam a ser oferecidas na nova Arena Parque. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. A Prefeitura de Uberlândia, por meio da Secretaria Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação, apresentará diversas ações durante a edição 2023 da Exposição Agropecuária do Sindicato Rural de Uberlândia, o Camaro. Na área batizada de Fazendinha Camaro, o destaque deste ano é a estrutura produtiva leiteira. O visitante ainda poderá participar do espaço interativo AgroLab, onde serão demonstradas soluções para impulsionar o segmento. A Fazendinha também vai oferecer conhecimento sobre outras experiências relacionadas ao campo. Na área de aquicultura, haverá detalhamento sobre dois sistemas de produção, aquaponia e fertirrigação. No âmbito da agricultura, técnicos da secretaria apresentarão aos visitantes culturas e sistemas de cultivo sustentáveis, destacando o uso do pó de basalto como remineralizador de solo. Além disso, há ambientes de agrofloresta e com culturas do trigo, sorgo e girassol. O Camaro 2023 começa no dia 31 de agosto e vai até o dia 9 de setembro. Mais dois bairros ganham coleta seletiva. A partir de hoje, a coleta seletiva do Departamento Municipal de Água e Esgoto, DEMAI, passa a atender os moradores do bairro Shopping Park. Já na quinta-feira, dia 24, o Ecocaminhão começa a fazer recolhimento de recicláveis no Laranjeiras. A implantação dos novos endereços faz parte do projeto de ampliação da cobertura do serviço em 100% da cidade. Nos próximos meses, os 74 bairros de Uberlândia serão atendidos em ação conjunta do serviço com recolhimento pelo Ecocaminhão e por meio de pontos de entregas voluntários. Agora vamos para um rápido intervalo, já já voltamos com o Giro de Notícias. Essa é a capa de chuva da Ana, mas podia ser da Cláudia, da Valentina. Ela, óbvio, protege da chuva e também serve para compor aquele look. Mas também é uma capa da invisibilidade, porque às vezes a Ana não aparece na escola. É porque ela é uma dentre quatro garotas que falta aula por não ter absorvente. Por isso, a Prefeitura lançou o programa Cuidado Íntimo. Ele garante acesso a absorventes para alunas da rede municipal inscritas no CadÚnico. Esse programa promove a saúde menstrual e garante que isso não seja mais um problema para que nenhuma garota falte à aula. Uberlândia tá enorme, mas cuidar das nossas meninas deixa nosso coração bem grandão. Giro de notícias. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo segue com inscrições abertas para o concurso de criação de presépios 2023. Serão selecionadas até 11 propostas que receberão ajuda de custo para a execução dos projetos, que farão parte de uma exposição prevista para começar em novembro. As inscrições podem ser feitas até às 17 horas do dia 30 de agosto pela plataforma online prosas.com.br. Para participar, é preciso ter mais de 18 anos e comprovar residência no estado de Minas Gerais. Lembrando que microempreendedores individuais também podem participar. Após a inauguração da nova Arena Parque no último final de semana, as aulas de ginástica funcional do Parque do Sabiá agora são oferecidas no espaço próximo à portaria do bairro Santa Mônica, na quadra 4. A mudança visa aumentar o conforto oferecido aos alunos, além de permitir que um número maior de pessoas seja atendido, já que o novo local é mais amplo. As aulas de ginástica funcional são oferecidas de segunda a sexta-feira, às 7 da manhã, 8 da manhã, 17h45 e 18h45.
Ainda tem vaga aberta. Para se inscrever, os interessados devem ter idade mínima de 16 anos e se dirigir até o local no horário da aula com um documento de identidade, comprovante de residência e atestado médico que comprove condições físicas adequadas para a prática da atividade. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Matheus Queiroz. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.